Sabe, eu sou rapaz de bem, e a minha onda é do vai e vem. Pois quais pessoas que eu bem tratar, eu qualquer dia posso me arrumar. Ver se mora no meu preparo intelectual. Eu trabalho a pior moral, não sendo a minha apresentação. O meu dinheiro só de arrumação. Eu tenho casa, tenho comida, não passo fome, graças a Deus. E no esporte eu sou de morte. Tendo isso tudo eu não preciso de mais nada, é claro. Se a luz do sol vem me trazer calor, e a luz da lua vem trazer amor. Tudo de graça a natureza dá. Pra que eu quero trabalhar? Pra que eu quero? Pra que eu quero trabalhar? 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 Nasci no Rio de Janeiro, na Camerino, Promata do Camerino. Não, eu fui criado por uma família. Minha mãe era empregada deles e me deram a educação
bem cuidada. Estudei, fiz o Pedro II, ginasial, científico, terminei com 17 anos de científico. E estudei piano com 10 anos de idade, piano clássico. Geni Bálsamo, lá do Rio de Janeiro. Era um conjunto, já é um conjunto formado por amigos do bairro, lá no Andaraí Clube, lá na Praça 7. Eram todos, aliás, nenhum deles se tornou profissional. O único fui eu mesmo. Naquele tempo de sucesso, tinha aqueles boleros, Oração Caribe, aqueles negócios todos, mas Ari Barroso tinha lançado uma música. Eu nasci num morro, num belo barracão de paixão. Arorerorerurirurirururi. Negócio mais ou menos assim. Eu já tinha 18 anos, já tinha estudado o Pedro II e já tinha estudado um pouco de piano e estava muito ligado na música americana. Cantava músicas americanas já, como amador. E foi quando me levaram para o IBEU para tomar parte das Conversation Teas. Eram umas reuniões aos sábados, onde os alunos tinham que só conversar em inglês. E nessas reuniões, eu tocava música americana. E fui convidado para participar dessas reuniões. Foi assim que me aproximei do IBEU. Ah, tinha Cole Porter, tinha George Gershwin. Gostava muito deles. Cole Porter tinha, por exemplo... You'd be so easy to love, so easy to idolize. A lover's a ball so worth the yearning for, so swell to keep every home fire burning for. We'd be so great at the game, so carefree together, that it does seem a shame that you can see your future with me. 'Cause you'd be so easy to love. Gershwin tinha o... Someday he'll come along, the man I love, and he'll be big and strong, the man I love. And when he comes my way, I'll do my best to make him stay. He'll look at me and smile, I'll understand. And in a little while he'll take my hand. And though it seems absurd, I know we both won't say a word. Maybe I shall meet him someday, maybe Monday, maybe not. Still I'm sure to meet him one day, maybe Tuesday will be my good news day. He'll look at me and smile, I'll understand, and in a little while he'll take my hand. And so all else above, I'm waiting for the man I love. Who? The Kern. Let me just... Who stole my heart away? Who? Makes him dream of the dreams I know will never come true. Seem as though I'll never be blue. Who means my happiness? Who should I answer yes to? Well, you ought to guess who, no one but you. Sinatra Farney Fan Club. Foi um clube formado em 47, 48, 49. Me lembro que eu estava no Exército. Hein? Bom, ali eu fiz conhecimento com Nora Ney, com Carlos Manga, com Vitor Manga, com Billy Blanco, com Paulo Moura. Todos esses, hein? Bonfá, foram pessoas que se aproximaram do nosso clube, se integraram e a gente começou a transar a respeito do som.
Bom, eu, o meu ídolo nesse tempo era o Nat King Cole, mas ele tinha o trio, né? Ainda não tinha gravado com orquestra. E um dos sucessos dele era essa aqui. Aliás, o Dick gostava muito dessa música. I've only myself to blame, 'cause we're through. I've only myself to blame. What good would it do to blame someone who depended on you to be fair? I should have been glad for once to have had a love I'd no right to claim. But you played it smart, then you broke my heart, and I've only myself to blame. What a shame. I've only myself to blame. O Newton eu conheci quando trabalhei numa boate que mais tarde... Ah, eu não acho que era Newton Mendonça mesmo. Uma boate que, antes de ser o Arpege ali no Leme, acho que era Arlequim, não tenho certeza, não. E nós trabalhamos juntos ali. O Newton era aquilo mesmo, um pessoal baixinho, gordinho, muito musical, muito boa gente. E nós já trocávamos ideia a respeito daquilo que mais tarde nós iremos lançar na MPB. Ele tinha feito mais ou menos alguma coisa que lembrava o Foi a Noite que ele fez depois, né? Foi a noite, foi o mar, eu sei. Foi a lua que me fez pensar que você me queria outra vez e que ainda gostava de mim. Ilusão eu bebi, talvez foi amor por você, bem sei. A saudade aumenta com a distância, a ilusão é feita de esperança. Foi a noite, foi o mar, eu sei, foi você. Você Morreu Pra Mim foi uma música que a Dora Lopes gravou na Sinter. Mas o detalhe curioso foi que, como o Newton era desconhecido, eles puseram o Fernando Lobo na parceria. Inclusive, o Fernando Lobo depois reclamou, disse: imagina só, eu ter que entrar numa parceria grátis para dar nome no disco, né? Era mais ou menos assim. Você morreu pra mim, zombou do meu amor. Confesso mesmo assim que senti grande dor. Mas como você anda de aprender a não brincar com quem gosta de você. Dei tanto amor que a tristeza até foi embora do seu olhar. Você soube bem receber, difícil na vida também saber dar. Mesmo ficando sozinho, você morreu pra mim, zombou do meu amor. Confesso mesmo assim que senti grande dor. Mas como a vida ensina, você anda de aprender a não brincar com quem gosta de você. Mais ou menos isso. Fafá Lemos foi a pessoa que me forçou a ser profissional. Ele me viu tocar, não sei aonde, não sei se foi no show do Sinatra Farley, e me convidou para atuar no Monte Carlo, a boate do Carlos Machado, que era lá em cima, na Gávea ainda. Me lembro que nesse tempo a grande atração da boate ainda era a Carmen Brown. Mas eu fui lá, fiz um teste e não tinha o desembaraço de tocar em público e não fui aceito. Então foi quando eu fui para a cantina do César e 6 meses depois eu fui para a boate de novo com Monte Carlo e já estava com desembaraço e toquei com o Fafá Lemos lá na Monte Carlo. Antes do Cristo Dino, justamente. Fafá ainda atuava nas boates lá do Rio. Uma atração, né? Tinha Caymmi, tinha Gilberto Gilfon, né? Tinha Ari Barroso, né? Caymmi, por exemplo, tinha o... Não tem solução este grande amor. Um amor a mais me tirou a paz.
Eu que esperava nunca mais amar, não sei o que faça com este amor demais. Garoto, eu conheci Garoto, tive uma grande satisfação de gravar com ele. Eu estava com o convite da Sinter Philips para fazer um disco, né? Ramalho Neto foi quem me levou para essa. Era um disco instrumental, que eu tinha escrito o arranjo de um chorinho meu e de cigarro em cigarro. E como eu era ligado muito no King Cole Trio, eu fiz uma formação igual. Era guitarra, piano e baixo. Não tinha bateria. E escrevi o arranjo e na hora de gravar eles tinham convidado Laurindo, mas Laurindo estava de viagem para os Estados Unidos naquele dia. Então eles chamaram um garoto. Ele chegou no estúdio, pegou a parte. Tocou melhor do que eu na gravação. Foi maravilhoso mesmo. Marcou bastante. É, de garoto é um sucesso, né? Teus olhos são duas contas pequeninas, ou duas pedras preciosas que brilham mais que o luar. E são eles guias do meu caminho escuro, cheio de desilusão e dor. Quisera que eles soubessem o que representam pra mim, fazendo com que eu me sinta feliz. Ai, amor, a luz de teus olhos. Paulzinho eu conheci muito ele. Dele tinha aquele doce veneno, né? Quanta dor, tão infeliz eu sou. Por que razão você vive a me torturar? O meu sofrimento é infinito, não suporto tanta dor. Coração já nem existe em mim. Ai, meu Deus, que amargor. Oh, doce veneno, você é meu sofrer. Oh, como eu sou tão infeliz em pensar sempre em vocês, a razão do meu sofrer. Quando eu comecei lá no Plaza, que eu fazia esse som, já tinha feito Rapaz de Bem e tudo, eram poucas pessoas que iam lá e admiravam. Até um crítico pôs no jornal, numa revista, que tem um rapaz lá que faz um som meio diferente, que ninguém entende, ninguém gosta. Era o que eu fazia. Aí eu estava profissional. Imagina o Valzinho antes de mim para vencer essa barreira, não realmente. Ninguém, justamente. Exato. Custódio Mesquita também. Me lembro. Tinha aquela, uma música que eu gostava, quer dizer, a gente sempre se liga naquilo que é do lado B do disco, né? Aquela Nossa Comédia. Nossa Comédia. Não, um negócio assim, né? Era toda modulada essa música. Eu me liguei muito, né? Porque quando eu estudava meu piano assim, a dona Genina não se importava que eu tocasse música popular, as partituras, porque eu não relaxava na música clássica. E eu comprei essa Nossa Comédia de Custódio Mesquita, comprava as músicas do Valzinho, todos esses compositores que eu sentia assim, uma aproximação, que foi mais tarde semelhante ao meu estilo, eu me ligava muito. Então, aprendi muita coisa desses compositores que ninguém, hoje em dia, se falar, ninguém sabe o que é. Meu nome foi o seguinte, eu fui fazer um programa pelo IBEU, na Rádio MEC, um programa do Paulo Santos. E, na hora da participação, ele perguntou, olha, como é o rapaz do piano que canta, como é o nome dele? Meu nome era Alf, que eu já tinha esse apelido do IBEU, dos americanos, que me chamavam de Alf, né? Aí falaram, bota o nome do rapaz é Alf, mas Alf o quê? Aí uma americana lá, Jess, falou, põe Johnny, que é um nome popular. Aí assinei o nome. Quando eu comecei a gravar, eu quis mudar, não dava, que eu já tinha feito muito A Noite Carioca, e já era muito conhecido como Johnny Alf.
Quer amar? Eu gravei em 60 e depois eu regravei em 74, 75, mais ou menos. É só olhar, depois sorrir, depois gostar. Você olhou, você sorriu, me fez gostar. Quis controlar meu coração, mas foi tão grande a emoção. De sua boca ouvi dizer, quero você. Quis responder, quis lhe abraçar, tudo falhou. Porém você me segurou e me beijou. Agora eu posso argumentar. Se perguntarem o que é amar, é só olhar, depois sorrir, depois gostar. Não, Saimar foi o seguinte, um amigo meu me desafiou a fazer um baião, porque o baião estava em voga, e tinha aquela barreira, os grupinhos, né, que quem gostava de jazz, não gostava de baião, aquela bobagem, né, que sempre pinta. Então um amigo falou, você é capaz de fazer um baião? Eu digo, tudo bem, aí eu fiz o Saimar. E quando eu tocava o Saimar em baião, o pessoal, mas isso aí é um baião meio modernizado, eu digo, mas é um baião. Céu e mar, estrelas na areia, verde mar, espelho do céu. Minha vida é uma ilha bem distante, flutuando no oceano da aventura de viver. Céu e mar, estrelas na areia, verde mar, espelho do céu. Meus desejos são estrelas pequeninas, rebrilhando de alegria por alguém que me quer bem. Geralmente do que a gente quer na vida é preciso se esperar pra acontecer. Felizmente a gente encontra alegria no carinho e devoção de um beijo bem querer. Céu e mar, estrelas na areia, verde mar, espelho do céu. Minha vida vou passando, meu amor eu vou amando, e meu barco vou levando a céu e mar. Estrelas na areia, verde mar, espelho do céu. Minha vida é uma ilha bem distante, flutuando no oceano da aventura de viver, viver, viver. Céu e mar, estrelas na areia, verde mar, espelho do céu. Meus desejos são estrelas pequeninas, rebrilhando de alegria por alguém que me quer bem. Geralmente o que a gente quer na vida é preciso se esperar pra acontecer. Felizmente a gente encontra alegria.
alegria, no carinho e devoção de um bem, de um bem querer. Céu, mar, estrelas na areia, sete mares, espelho do céu. Minha vida vou passando, meu amor eu vou amando, e meu barco vou levando a céu e mar. A céu e mar, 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 a céu e mar, a céu e mar, a céu e mar. Acho engraçado quando certo alguém se aproxima de mim, trazendo exuberância que me extasia. Meus olhos sentem, minhas mãos transpiram. É o amor que eu guardo há muito dentro em mim, bem dentro em mim. E é a voz do coração que canta assim, assim, olha. Somente um dia longe dos teus olhos trouxe a saudade do amor tão perto. E o mundo inteiro fez-se tão tristonho. Mas, embora agora eu te tenha perto, eu acho graça do meu pensamento a conduzir o nosso amor discreto. Discreto pra uma só pessoa, pois nem de leve sabes que eu te quero, e me apraz essa ilusão à toa. Thank you.
pois nem de leve sabes que eu te quero. E me apraz essa ilusão à toa, à toa, à toa, à toa. Música nova, eu atualmente estou me dedicando muito a fazer música instrumental, porque eu sempre gostei de música instrumental. Como nos meus shows, eu sempre tenho que cantar Ilusão à Toa, O Que É Amar, A Paz de Bem. Então, para dar um toque de novidade, entre uma música e outra, eu apresento um instrumental de minha autoria. Começa, por exemplo, com o Bar da Praia. O Bar da Praia, eu sem fazer propaganda, né? A música que eu fiz para o Bar da Praia de Eduardo Caldeira de Santos, que diz assim: Geralmente, quando a gente fala e aí, né, Paulinho? Pensa logo que é um samba balantado, e aí, etc. Mas o meu e aí é bem lento, é bem romântico, é bem diferente, que é aquele negócio do e aí. Eu pensei assim, quando duas pessoas, compreende? Estão numa boa, assim, num lugar super legal, né, que toca um som diferente, aliás, todas as pessoas que estão lá, elas se sentem na inclinação de ligado pelo som, pelo embalo do som, que a ação continue, mas às vezes não continua. Você está num bar, a música toca, você se ressalta, mas fica ali mesmo, compreende? Então, enquanto a música está tocando, a pessoa, puxa vida, e aí? Depois, daqui, o que vai acontecer? Com essa intenção eu fiz
essa música que o Idris vai tocar. Não precisa improvisar, não. Só toca uma vez só, tá legal? Pastoral, que é também vontade de fazer mais ou menos. O Paulinho me falou um negócio aqui. Ah, se você fizesse anos atrás. Aí chegou a hora de fazer agora, viu, Paulinho? Você falou que eu tinha que fazer anos atrás. Estou fazendo agora. Agora é o pastoral. Thank you.
conhece isso? Não, não conheço, não. Isso é de Custódio Mesquita. Ah, que maravilha. Nossa Comédia, dele e de Evaldo Rui. Evaldo Rui, eu conheci o Evaldo Rui. Uhum. Essa época, na época dessa música, você ouvia o que mais, assim, Johnny? Olha, eu ouvi... Você já era profissional? Eu já, não, ainda não era profissional, eu estava estudando piano, mas como eu fazia as minhas lições de clássico direito, sem errar e sem atrasar, minha professora permitia que eu comprasse partitura de músicas populares e tirasse. Então, Paulinha, eu travei conhecimento com a obra de Custódio, por exemplo, coisas que o pessoal gravava e naquela época não iam para frente como sucesso, porque essa, por exemplo, é uma música de harmonia bem muito modulada para a época, uhum. Né? Então, eu travei conhecimento com muita coisa que acho que ninguém ouviu essas falar músicas ainda. Estavam sempre do lado B, né? Como sempre do disse. Lado B, justamente. Viu? Nessa época, eu te fiz essa pergunta porque eu conheço alguma coisa dessa época e na década de 50 também, né? 40 e 50, que eu acho que é uma época assim que os historiadores, o pessoal que escreve sua música popular, os críticos, eles não falam muito, né? Eu acho que talvez por desconhecimento, ou eu não sei se porque a Bossa Nova foi um marco mesmo, né? Eu acho, por exemplo, que a Bossa Nova é uma síntese dessa uhum. época toda, né? Você viveu muito essa época, né? Muito, muito mesmo. Os nossos críticos, historiadores, eles falam muito assim, dos compositores tradicionais, não é? Os clássicos, os nossos clássicos, né? Os nossos compositores populares, como Pixinguinha, como Nazaré. E quando chegam nessa fase, ela fica um pouco nebulosa, porque não há um estudo assim, uma coisa assim, um estudo sistemático, nenhuma informações sobre essa época. Eu acho que é porque eles não têm informação mesmo, viu, Paulinho? Mas vem cá, você que viveu muito essa época, eu queria que você citasse uns nomes, assim. Nós estávamos conversando antes aqui e eu me lembrei de Neuza Maria, por exemplo. Neuza Maria, né? Nossa, citamos grande Zezé Gonzaga. Cantora, né? Zé Gonzaga. Nessa época, quem te impressionava muito, assim, como músico, por exemplo, como arranjador? Eu era muito ligado no programa Um Milhão de Melodias. Radamés. Né? Lírio Panicari. E Lírio Panicari eu era ligado nas gravações do Francisco Alves, que mesmo sendo o Francisco um cantor popular, o Lírio Panicari fazia coisas lindas nos arranjos. Eu me ligava muito nesse tipo de coisa, sem saber que futuramente isso ia eclodir na Bossa Nova, mas, como você falou, realmente essa época é uma época muito mal, quase nunca mencionada. Mal contada, justamente. Quase não, é isso mesmo. E a época que marcou a transição do que se chama tradicional, porque foi Bossa Nova. Exatamente. Justamente a época em que as duas coisas se engataram e, pelo menos, comigo foi assim. Foi conhecendo o tradicional e vendo essa época que eu consegui reduzir e resumir aquilo que eu fiz depois. Foi ouvindo essas coisas. Por exemplo, um cantor assim, que te impressionava muito nessa época, antes da Bossa Nova, que você gostava muito, brasileiro. Bom, eu... Você citou o Dick Farney. Fui ligado no Dick, né? Lúcio Alves. Lúcio Alves. Ouvia muito Lúcio Alves, a própria Emilinha Borba mesmo. Eu nunca me lembro que Emilinha cantava aquelas músicas comerciais, compreende? E de repente, ela lançou um disco que vendeu mais o lado A, que era o... Se querem saber se eu amo ainda... Mas o lado que eu gostava era um lado também do Better Punk que chamava Aconteceu. Aconteceu e a razão do nosso sabe... Eu sei que não tenho direito não de amar a mais ninguém nesse mundo, mas o que vou fazer bem sei. Eu te quero e tu queres a mim. Vamos então esperar para ver qual será o fim. Quer dizer, é uma melodia lindo, né? De atual, em termos exatamente. Atuais, né? E Dolores. A Dolores tinha... Bom, Dolores eu convivi com ela quando eu comecei a trabalhar. Dolores era crooner da boate Acapulco, ela e a Dora Lopes. E como eu trabalho na cantina, era de 9 até as 5, 6 da manhã. Né?
Então, todo esse pessoal vinha do trabalho dele, das boates, e iam jantar na cantina. Então, eu me liguei muito com Dolores e Dora Lopes, porque elas já eram cantoras que iam ser famosas já no tempo da Bossa Nova, etc. Tudo. Então, o tipo de música que eu fazia era muito identificável com o que elas gostavam. Então, Dolores chegava, cantava comigo, etc. A Dora também. Etc. Foi uma convivência muito gostosa, que realmente pouco se comenta. Entendeu? É. Essa fase, acho que da música brasileira, eu acho que ela precisa ser contada mais, sabe? É preciso ter um estudo precisa, realmente porque sistemático. Porque é justamente a fase que ela é muito rica. Que mostra a transição do tradicional para a bossa nova. Ninguém inventou, eu sou da opinião que ninguém inventa. Não inventa, não. Todo mundo tem uma fonte. E essa fase aí, mal mencionada, é fonte para muita gente que apareceu depois. Para mim, pelo menos, foi. Você gosta de ler? Leio bastante. Você ouve, assim, ainda música clássica? Ouço, Nossa Senhora, pelo amor de Deus. Sempre, sempre, sempre. Você se considera um músico de formação clássica? Bom, eu não estudei muito música clássica, mas o pouco que eu estudei, Paulinho, me dá para sentir o âmbito da música clássica em uma geral, sabe? Consigo entrar em contato com muito. Até hoje você ouve música clássica? Até hoje eu ouço música clássica. O que você gosta assim, mais de ouvir? Olha, eu vou desde Beethoven, Bach, até Darius Milhaud, Stravinsky. Eu acho que tudo deve ser ouvido, compreende? Eu consigo curtir tudo. Debussy, Ravel. É um negócio é o Chopin, né? Seu Chopin? O Chopin é o seguinte, eu fiz o... Você pediu desculpas a ele? Foi o seguinte, eu fiz uma melodia e no meio da melodia tinha essa frase, que é a valsa do minuto, né? Uhum. Aí na hora de fazer a letra eu disse assim, como é que eu vou fazer? Se eu cantar, fizer uma letra que seja o pessoal quando ouvir essa música, que ouvir essa frase... vai logo identificar como da Bossa do Minuto. Então, me caiu lá de cima, né? Me deram o recado. Ó, faz o seguinte, você faz uma letra falando com o Chopin que você pediu emprestado um pedaço da música dele. E foi justamente onde eu fiz o Seu Chopin Desculpe, que fala assim. Seu Chopin não vai ficar zangado e ressentido pela divertida união que fiz de sua inspiração ao compasso de um chorinho meu. Seu Chopin não vai pensar que estou me aproveitando de seu nome e sua projeção, mas sua cooperação valoriza este chorinho meu. Dizem que o próprio Liszt ao seu valor não se renegou, até a George Sand os pontos entregou. Por isso eu quero uma vez mais dizer que não é plágio esta divertida união que fiz de sua inspiração ao compasso 2x4, leve sincopado neste chorinho canção. Que legal, Lia. Foi isso. Pixinguinha, você ouvia Pixinguinha? Pixinguinha, olha, quando eu era garoto, eu ouvia mais ou menos, mas depois eu me liguei mais. Mas o que eu conheço dele mesmo são carinhoso, não é? Talvez eu ouvisse nos programas de rádio muita gravação dele. Mas hoje não é uma influência assim, direta, de ouvir. Sim, muito, assim, talvez exato. Você não tenha recebido, né? Exato, dele, né? Compreende. Exato, justamente. Não recebia. Mas no tempo que era garoto, eu ouvia muito rádio e eu acho que devo ter ouvido bastante coisa de Pixinguinha. Radamés, você... Radamés eu acompanhei muita coisa muito dele. Muito, né? Trabalhou com ele? Radamés eu trabalhei uma vez só no especial da Dolores que a Globo fez. E eu cantei Fim de Caso com uma cantora, Márcia Maria. Foi arranjo dele. Mas eu tive um lance muito curioso com ele, porque até fiquei em falta com ele, porque eu tenho um disco que o Radamés gravou com a Nelly Martins, piano a quatro mãos. Inclusive tem eu e a Brisa, né?
Quando eu cheguei na Globo, eu falei, sabe que eu tenho esse disco? Ele falou, você tem esse disco? Puxa, não, tem, me arranja uma fita. E eu, naquele negócio que a gente prometeu não fazer, acabei não arranjando a fita para ele. Mas nós nos damos muito bem. Aí falei para ele, que eu conhecia ele do tempo da Continental, quando o Lúcio gravava, Dick Farney, aquele pessoal todo, e do Milhão de Melodias, que eu tenho grandes recordações do Milhão de Melodias, o trabalho que ele fazia lá. Você certamente tem assim, muitos discos de jazz na sua casa. Tenho. Você tem discos do Thelonious Monk? Thelonious eu tenho, acho que eu tenho um ou dois só. É. Qual o seu pianista assim, preferido, assim, dessa fase, né? Quer dizer, uma fase assim, do bebop e tudo, você deve ter acompanhado isso. Olha, muito, né? Eu continuo muito ligado no Nat King Cole quando ele era pianista só, sabe? Continuo muito ligado nele. E para cá, eu sou muito ligado no George Shearing, gosto muito do George Shearing, acho um grande pianista, um grande. E atualmente, eu gosto muito do Herbie Hancock, acho ele um grande pianista. Quer dizer que esses pianistas, assim, como Art Tatum, Buddy Powell, tudo, você não, não ouvia, também, mas também não, era o que te impressionava tanto quanto Nat King Cole? É porque, não, acho que Nat King Cole foi uma questão mais psicológica, porque quando eu comecei a comprar discos, eu tinha muito disco do King Cole Trio, né? E o Dick também influenciou bastante, porque o Dick chegou dos Estados Unidos e trouxe muito disco do Nat King Cole. Então é mais psicológico, mas realmente, Art Tatum, por exemplo, eu tenho a LP do Art Tatum. Eu acho grandes figuras da música popular, né? Do jazz, principalmente. E do bebop? Bebop também, sou muito ligado a Lenny Tristano, Lee Konitz, o Miles Davis naquela época, o Dizzy Gillespie quando começou o bebop, compreende? A própria Sarah Vaughan quando começou, o Billy Eckstein quando tinha a orquestra dele. Tudo isso, todo esse pessoal concorreu muito para a minha formação. Você toca alguma coisa assim dessa época, deles, de algum deles, alguma coisa que você gosta? Você se lembra ainda? Olha, eu realmente não lembro, não. Que era muito... Eu tocava, quando eu comecei a tocar, eu fazia muito... Aquele negócio de ouvir o disco e fazer igual. Então, eu fazia muita coisa de Josh Shearing, Nat King Cole mesmo, compreende? Cantava, eu cantava mais do que tocava, né? E, atualmente, com esses shows que eu tenho feito, o pessoal quer ouvir mais música brasileira. Quer dizer, de vez em quando eu toco algum instrumental... algum estándar daquele tempo, mas muito, muito pouco mesmo, muito pouco, compreende? As músicas de jazz que você conhece, assim, tem alguma preferida sua? Assim? Alguma coisa que você toque, porque você gosta muito? Eu sou muito ligado na obra do Duke Ellington, na obra de Harold Arlen, e do Ellington. Você aliás, toca alguma coisa do Ellington? Aliás, não é... Bom, do Ellington eu gosto muito de uma música chamada... Como é que é, meu Deus do céu? Como é que a Sarah gravou agora? Tonight I Shall Sleep. Tonight I shall sleep with a smile on my face, dreaming of the street. Once more around midnight in the whisper, you kiss me. You kiss me right out of this world when you kiss me. Tem também o perdido, né? Perdido, I looked on my heart, it's perdido. I lost it way down in Torino. Why tempt to your dance fiesta? Bolero, she glances as I dance the bolero. She says, taking off her sombrero, let's meet for a sweet fiesta. Then you take the A train. You must take the A train. Da ba ba da ba da ba da ba ba ba. Do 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 do. Da ba ba da ba da ba da ba da da. E vai por aí afora. Thank you.
Juventude que essa brisa canta ficasse aqui comigo mais um pouco, eu poderia esquecer a dor de ser tão só, pra ser um sonho. E aí então, quem sabe alguém chegasse buscando um sonho em forma de desejo, felicidade então pra nós seria. Depois que a tarde nos trouxesse a lua, sua mão chegasse, eu não resistiria. E a madrugada acalentaria a nossa paz. Fica, a brisa fica, pois talvez, quem sabe, o inesperado faça uma surpresa e traga alguém que queira te escutar e junto a mim queira ficar. Bem junto a mim queira ficar. Trouxesse a lua, sua mão chegasse, eu não resistiria. E a madrugada acalentaria a nossa paz. Fica, oh brisa, fica, pois talvez, quem sabe, o inesperado uma surpresa e traga alguém que queira te escutar e junto a mim queira ficar. Bem junto a mim